but a spat. Okay. Okay, isso é o que eu estou vendo. Só que eu vejo ele aqui aí, na minha França. Frente. Tá pra lá, eu não sei. Será que a câmera consegue ver isso? Isso? A câmera consegue, se eu chutar a câmera aí, consegue ver? Hein? Isso é não. Assim, olha. Isso não, é mete na direção. E ele faz reflexo, não é? Reflexo para os meus olhos. Não dá. Não. Não. Olhando por trás de mim, talvez você consiga ver qualquer coisa. Não sei, é? Acho que não. Porque esse é um espelho. Sim, consigo. Isso é um espelho. O que é que eu faço aqui? Não sei, mexe. Olha, mexe pra cima.